lindo! Nesse vídeo eu vou contar pra vocês uma curiosidade minha que eu acho que vocês não sabem. Sabe? Quê? Sabe? Então, eu morei fora por muitos anos. E vou contar pra vocês como que era a minha vida lá. Então fiquem ligados que esse vídeo vai ficar muito legal. Observação, galera. Enquanto tiver em época de Natal, com essa árvore maravilhosa que eu estou super in love, eu vou fazer meus vídeos aqui, tá, galera? Porque eu tô muito in love com essa árvore. Mas voltando ao vídeo, eu vou contar pra vocês as curiosidades minhas quando eu morava... Minha quando eu morava fora. Que é o que? Na escola, meus colegas, como que era a minha vida lá, depois, o que eu fazia depois que eu saía da aula. Isso é muito, muito, muito legal. Então, na escola era totalmente diferente do que aqui no Brasil. Aqui no Brasil, pra você poder passar de ano, você tem que fazer prova e fazer um monte de atividade, a professora fica falando na sua cabeça, tem que decorar um monte de coisa, né? Lá em Londres não era assim, tá? Tipo, tudo é muito diferente daqui do Brasil, porque eu senti isso quando eu vim pra cá. Primeira coisa que é muito diferente é o quê? Aqui no Brasil, o ano letivo começa em janeiro, fevereiro. Lá, começa em setembro. Olha que diferença, não tem nada a ver. É tipo, final do ano quase, começo, nada a ver. É muito diferente mesmo. E na escola, dentro, também é super diferente. Lá, desde a hora que você chega, 9 horas da manhã, você pisa o pé no portão, você já é avaliado. Muito avaliado. Tipo, o jeito que você chegava na aula, pontual, a sua roupa tinha que estar super cheiroso com a... Gente, a roupa também era super diferente. Vai ter uma foto minha aqui. Eu era, tipo, era uma camisa social, uma gravatinha, eu era apaixonada, mas eu achava muito chato ter que fazer a calça, tinha que colocar vestido. Uma meia. Não, tinha a calça também, porque era muito frio de manhã. Então tinha a calça e tinha a meia preta que você usava com o vestidinho. E no verão você podia usar o vestidinho branco e azul, eu lembro. Quando você chegava na aula, você tinha que sentar em grupos. Não era filas, que nem aqui no Brasil. Lá era, tipo, você sentava em 6 e a carteira era todo mundo junto. Era grupo. Em todas as aulas, todos os dias, em tudo. Não é tipo no Brasil, você fala, ah, professor, eu posso fazer em grupo? Não, lá já era assim, desde o começo. E você já era avaliado dos exercícios que você fazia na aula, o jeito que você tratava as pessoas na escola, seus amigos, as pessoas que limpavam, tudo. E quando você ia comer também, o jeito que você sentava, o jeito que você agia, tudo, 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 galera, tudo, literalmente. E nisso, toda essa avaliação, tipo, o ano inteiro, dava a soma no final, se você podia passar. Os professores faziam reunião, porque era tipo um monte de monitor em todas as salas e eles iam vendo, ah, ela fez coisa errada, então vamos falar. Então no final do ano tinha reunião e isso somava pra você conseguir passar pro outro ano. Lá também uma coisa super diferente é o quê? Tinha o Special Day, que vai estar a tradução aqui. Era o quê? Você tinha que ser um ótimo aluno. O Learner of the Week. É o quê? Toda sexta-feira você tinha uma premiação. Que se você era um learner, um aluno muito bom nessa semana, você ganhava um papelzinho assim. Era muito legal, porque nossa, eu tô ficando até feliz aqui. Porque eu lembrei de quando você era uma sala enorme, você tinha um palco, aí, tipo, a diretora falava, ai, Lara Longuinho, por exemplo. Lara, você ganhou o Learner of the Week. E eu e meus amigos, a gente já fazia assim, a gente entrava lá, porque era toda sexta-feira à tarde. Tava quase acabando a aula. Você chegava lá, a gente fazia assim, ó, a minha mãe tá aqui, então eu vou ganhar o Learner of the Week. Era assim, sabe? Aí eu, quando eu vi a minha mãe, eu falei, mãe, eu vou ganhar. Gente, eu não tô acreditando. Era assim. Aí eu tenho um monte lá em cima. Eu ganhava sempre, né? Porque eu era uma aluna exemplar, galera. Aí a minha mãe me dava um botão. É, uma flor rosa muito linda que eu sempre ganhava o Learner of the Week. Era muito legal, tipo, e era incrível. Em Londres, com meus amiguinhos, a gente ficava brigando. Ai, eu fui melhor. Olha, eu fui melhor. Eu ganhei o Learner of the Week. A gente era assim, era muito legal, sério. E eu conheci eles desde pequenininho. Eu sempre fui com os mesmos alunos. Sempre. Desde quando eu entrei nessa escola, eu fiquei com os mesmos alunos nas mesmas salas. Com os professores, tudo igual. Então, tipo, quando eu vim embora, eu fiquei muito triste. Tipo, sabe quando doeu? Porque eram os meus melhores amigos desde quando eu era pequenininha. Então, doeu muito. E eu acho que não é uma crítica, tá, galera? Eu só tô falando o que eu acho. Aqui no Brasil, devia ser assim. Ser um pouco mais leve nas escolas. Não ter que fazer prova. Não isso, tá? Mas eu acho que, quando eu converso com minhas amigas, a gente fala, nossa, é um soco. É um saco ter que estudar pra prova, tem que ter umas 50 páginas pro professor dar pra estudar, pras provas, e as provas toda semana, todo dia. Isso é literalmente um saco, né? Mas lá eu achava legal estudar, tipo, eu acordava de manhã, eu vou estudar hoje, eu vou pra escola. Aqui não,
pra ter aula. Aqui você tem mais compromisso. E ter que... Lá também tinha compromisso, mas era legal esse compromisso. Aqui já é mais chato. Você tem que estudar 50 páginas, tem que fazer prova todos os dias, tem que pegar a nota máxima pra você poder passar no ano, ficar com essa preocupação. Então é difícil mesmo. Eu acho que aqui no Brasil devia ser um pouco mais leve, mais legal. E, galera, depois de sair da escola, que era das 9 às 3 da tarde. Então é quase o mesmo horário que aqui no Brasil, só muda o fuso horário. Mas ok. Eu e minha mãe, a gente sempre foi muito grude, sério, tipo, até hoje. Quando a minha mãe me buscava na escola, a gente... Sabe quando aqui no Brasil a gente sai cansado querendo dormir, não sabe? Vocês vão falar que não, mas ok. Lá não, eu saía da escola, a gente ia no shopping, a gente ia fazer piquenique. Eu acho que eu nunca fiz piquenique aqui no Brasil. Sério, a gente morava perto de um parque, e esse parque eu acho que a gente marcava com todas as minhas amigas, a minha mãe era amiga de todas as mães das minhas amigas, a gente saía e ia pro piquenique depois da escola. Todo mundo não tava cansado, todo mundo animado, a gente pegava patinete e ia andar, era uma coisa muito legal, eu ia pro museu, acho que eu nunca fui no museu aqui também. Era tudo muito limpo, a cidade era maravilhosa, era gostosa. Apesar de ser nublado todos os dias, neve, chuva, era muito bom. A gente ia nos museus, passava, tipo, eu acho que a gente saía à noite dos museus. Porque a gente amava ficar lá, eu e minha mãe, né, mãe? Sim. E eu lembro que eu falava com meus avós, com todo mundo aqui no Brasil, pelo Skype à noite. Todo dia à noite. Era muito gostoso. Mas com certeza a gente tinha muita falta deles, tipo, de perto, né? Mas ok, eu vou chorar. Para lá, vamos mudar de assunto. Falar dos meus avós ainda dá muita emoção, tá, galera? Então é normal isso, tá bom? Vai, vamos pro próximo. E sempre depois da escola, a gente ia tomar café, que tinha uma padaria perto da escola. Eu sempre fui muito, muito amiga das criancinhas, sabe? Até hoje eu sou amiga de criancinha com uma idade menor que eu. E lá, minha mãe era amiga de uma menina, que também tinha uma filha que era menor que eu. Aí a gente saía pra ir na padaria tomar café, e eu acho que foi por isso que eu comecei a gostar de café. Porque eu amo café, sério, eu acho que eu vou ficar com minha mãe. Toma café todo dia de manhã. Quero café! Mas é engraçado, até porque minha mãe não consegue. Ela fica mal-humorada quando ela não toma café. Mais uma coisa que era a diferença gritante é o quê? A segurança. Sério, tipo, aqui você anda na rua, você tem medo de ser assaltado. Lá não. A gente tinha medo de terrorista, tá, galera? Porque eu lembro quando aconteceu o ataque terrorista lá em Londres, no metrô, tudo, nos ônibus, tudo. Foi um horror, aquela cidade virou um fervo. Então lá a gente tinha medo, não de ser assaltado, eu acho que era muito difícil de ser assaltado lá. Era mais fácil terrorista, né, entrar dentro do ônibus e você estar lá. Mas ok. Eu lembro que antes a gente andava muito de ônibus, de metrô. Aí depois desse ataque, eu e minha mãe, a gente começou a andar mais de carro. Porque a gente tava com muito medo. E a minha mãe, ela tem medo de tudo, vamos dizer assim. A gente diminuiu a frequência de andar de ônibus e de metrô, porque lá era tudo muito limpo, era fácil você... Tipo, era gostoso, sabe? Daqui você não tem vontade de andar de ônibus, né, galera? Mas ok. E eu lembro, logo quando a gente chegou aqui, eu senti muita falta de andar de metrô. A gente andava muito de metrô e minha mãe, tipo, era rápido e fácil. Aí, eu pedi pra minha mãe, mãe, vamos andar de metrô em São Paulo? Ela, Lara, você tem certeza que vai fazer isso, minha filha? Eu falei, sim, eu tô com saudade. Mas eu acho que eu desisti na hora que eu cheguei lá. Eu falei, não, vamos embora. Gente, por favor, eu não tô criticando o Brasil, nada disso. Eu só tô falando que a diferença lá pra cá é gritante, tipo, tudo. Tudo é diferente. Mas eu também amo morar aqui no Brasil. É só, tipo, uma experiência que eu tive morar fora. Mas é isso, galera. Eu contei um pouco pra vocês. Eu sei que vocês querem que eu faça 50 fatos sobre mim, mas já contei uma coisa que vale a pena assistir, que é muito legal. E que se você passar por isso, gente, sério, é muito bom. Por favor, se você quiser morar fora, continua com essa vontade. Muito bom mesmo. Um beijo, comentem aí o que você achou. Uma pergunta, tudo, curte, se inscreva no canal e comentem aí o que vocês querem para os próximos vídeos, tá? Beijo! E me segue nas redes sociais que vai estar aqui embaixo.